A Arte de Fazer Amigos apresenta Momento Empresarial. Oferecimento NV Assessoria Contábil. Há 30 anos, contabilizando o sucesso de sua empresa. Faltando apenas 2 domingos para o Natal, nós estamos aqui na MV para falar para você sobre o Natal Solidário. O Natal Solidário é um evento muito importante, o qual a MV levanta essa bandeira há 25 anos, com 31 anos de idade, mas há 25 anos a MV, através do Dirceu e do Dilson, vem fazendo o Natal de muitas crianças muito diferente, bem mais feliz do que você imagina. Dirceu, como é que é o Natal Solidário? Então, é um momento muito, é o auge do ano, né? É um agradecimento que a gente faz com toda a equipe, os clientes todos participam desse Natal. E, na verdade, a gente faz o ano todo, né, Alexandre? A gente faz Páscoa, faz Dia das Crianças e nos aniversários das entidades que a gente atende, né? Uhum. Nós atendemos hoje em torno de 2.500 crianças, né? Uhum. Nesses eventos e já faz parte do calendário. Tá. Olha, é maravilhoso, porque você vai estar vendo as imagens que estão correndo no vídeo. É, o Dirceu começou isso há 25 anos atrás com um Fusquinha, era isso? Yeah. É, o que a gente começou com 2 sacolinhas, né? Não era nem Fusca, então era sacola. Não, eu pedi para minha esposa, para Adriana, que eu já tinha escritório, eu tinha uns 6º anos, né? Eu falei, ó, vamos ajudar, a vida, Deus tem sido tão bom para a gente, vamos procurar atender as crianças. Devolver. E foi tão interessante porque meu avô ainda está com 96 anos, onde a gente entrega a maioria dos brinquedos lá em Areias. Hoje já atendemos mais de 1.000 crianças lá. Eu cheguei com 2 sacolinhas e a minha avó, à época, falou, isso vai ter que voltar ano que vem. Então, a Adriana comprou uma roupa de Papai Noel para mim e mais 2 sacolinhas de brinquedos. E daí a minha avó falou, você vai ter que vir porque as crianças daqui são carentes, né? E a gente, no outro ano, já foi com porta-mala. No segundo ano já fomos com 3 porta-malas, agora sai um furgão de brinquedos aqui que as crianças da comunidade esperam lá. Né? Carros, né? Pô, é uma carreata. É uma carreata, é. Porque muitos colaboradores, muitos clientes participam desse evento. Né, isso é só possível pelos clientes e pela equipe. Você mesmo viu aí que o pessoal fazem disso uma tarefa que alegra muito eles, eles prazerosa. Eles ficam depois do expediente e lá eles são dado, é dado lanche, é feito recreação, cesta básica. É um local onde a gente entrega todo ano de pessoas trabalhadoras, mas com muita dificuldade. Muitas crianças só recebem brinquedos daqui, da MV. O Papai Noel é da MV mesmo, porque eles não têm outro local para ganhar, os pais não têm condições de dar. E, além disso, a gente também dá no Lar Bom Pastor, também a gente atende, Tia Escola Nilza. Tia Nilza, né? É, a gente também atende um grupo de crianças de capoeira lá da Vila Verde, né? Então, são várias crianças aí que a MV, com a equipe e os clientes já são clientes tradicionais que todo ano já mandam sua contribuição, né? E que a gente atende todas essas comunidades. Comunidade e todas essas crianças com o maior prazer. Então tá aí a MV dando exemplo de que pensar no próximo e se puder ajudar, melhor ainda. Um Feliz Natal para vocês. Dirceu, Feliz Natal. Muito obrigado pela parceria. Muito obrigado. Quero agradecer a toda a equipe da MV, a todos os seus parceiros, a todas as pessoas que estão junto com a gente aí, podendo realizar isso. Você sabe que a gente faz isso, mas a gente ainda acha que poderia fazer muito mais, sabe? A gente tenta fazer o que está ao alcance, né? E a gente vê que é um pequeno grão de areia e a gente tem um projeto até para ampliar. A equipe está muito ligada a essa parte social e os nossos clientes da MV, muitos solidários, né? Uhum. E isso é um agradecimento. A gente está encerrando esse ano de 2012 com saúde, com todos os nossos clientes com saúde, graças a Deus, nossos familiares. E agradecer a você essa parceria tão bacana, aos nossos espectadores, e que 2013 a gente estará forte e juntos. Com certeza. Para poder levar esse ano à frente, tá? É isso aí, MV, há 31 anos contabilizando o sucesso da sua empresa. Esperamos você o ano que vem e na outra semana já temos um ano novo, mais uma mensagem de ano novo. Com certeza. Um abraço, até daqui a pouquinho.
Procura profissionalismo no seu cartão de visita? Um catálogo de altíssima resolução de imagens? Um toque criativo no seu convite? E qualidade em papéis de ofício, blocos fiscais, pedidos, duplicatas, cartazes, envelopes, folders, impressos em offset e formulário contínuos? Na Gráfica Maliris, cuidamos de tudo isso para você. Há 17 anos no mercado, oferecemos muito mais do que tradição. Oferecemos alta tecnologia, preços acessíveis e ótimas condições de pagamento. Entrega rápida e garantida. E, é claro, o melhor atendimento do mercado. Gráfica Maliris, há 17 anos, garantindo boas impressões. Não fique a pé, alugue um carro. A Coral Rent-A-Car oferece os melhores modelos de carros com preços mais acessíveis. Facilidade, conforto e segurança para você. Dispomos de serviços de entrega no local. Equipamentos como GPS, cadeirinhas de bebê, assento infantil. Visite nosso site, conheça nossa frota e nossa tarifa com descontos progressivos. Coral Rent-A-Car, Rua Mamoré, 990, Mercês. Fone 3233-0044. Você já conhece a churrascaria Tropeira Grill? Famosa pela tradicional costela fogo de chão. Mais de 20 tipos de carnes nobres. O delicioso feijão tropeiro, arroz a carreteiro, risoto de salmão, bacalhau gratinado e o filé molho madeira. Buffet de saladas com 30 tipos de frios. E a sobremesa? É só escolher. Venha provar o mais saboroso carneiro da cidade. Churrascaria Tropeira Grill, no coração do Batel, aberto de segunda a sábado, no almoço e jantar, e aos domingos no almoço. Reservas pelo telefone 3343-1011.